graça e paz vos sejam multiplicados em o nome do Senhor Jesus sobre você e sobre a sua família. Hoje o Espírito Santo pede a você, ouça esta palavra. Você vai ser poderosamente abençoado. Ele está falando que hoje ele está abrindo poderosamente o seu coração. E haverá transformação, porque esta palavra entrará no íntimo do seu interior. Ouça atentamente. Inscreva-se no nosso canal, dê um like, deixe o seu comentário. Compartilhe com os amigos. Quanto mais pessoas receberem esta palavra, mais pessoas virão a Cristo Jesus e serão abençoadas. Isaías, capítulo 50. O servo do Senhor, ultrajado e socorrido. Deus está falando para você hoje. Muitas vezes você é humilhado. As pessoas pisam, fazem chacota. Mas assim foi com Cristo Jesus. E ele foi socorrido. Você também será socorrido em Cristo Jesus, porque o Espírito Santo te pegará pela mão e te levará a lugares ao qual você nunca foi, ao qual você nunca esteve, lugares aprazíveis ao qual Cristo Jesus preparará para você e para a sua família. O versículo 4. O Senhor Jeová me deu uma língua erudita. Deus está te dando hoje o dom ao qual você poderá falar e todas as pessoas ficarão perplexas quando você abrir a boca. Porque um espírito de sabedoria e um espírito de conhecimento estará sobre você. Deus te dará uma língua erudita, ao qual não resistirão a gloriosa manifestação do Espírito Santo sobre a sua vida. Para que eu saiba dizer a seu tempo uma boa palavra ao que está cansado. Ele desperta-me todas as manhãs, desperta-me o ouvido para que ouça como aqueles que aprendem. Deus te desperta todas as manhãs. Abre o seu ouvido para que você ouça o que ele quer te dizer. O Senhor Jeová me abriu os ouvidos e eu não fui rebelde. Não me retiro para trás. Você não retrocede, porque você ouve o Espírito de Cristo falando no seu interior, falando aos seus ouvidos. 1 Samuel capítulo 9, versículo 15. Diz que Deus falava aos ouvidos de Samuel. Assim fala com você. As costas dou aos que me ferem, e a face aos que me arrancam os cabelos. Não escondo a face dos que me afrontam e me cospem. Aqueles que se levantarem contra você, dê a outra face. Eles não te conhecem, não sabem o que procede do seu interior. Não fique triste, não fique magoado. Não guarde rancor, não guarde raiva. Deixe nas mãos de Deus. Assim foi com Cristo Jesus. Arrancavam de Cristo Jesus os seus cabelos. E Cristo Jesus calado ficou. Fique assim também. Não é fácil. Mas Cristo está falando, eu estou contigo. A vitória é sua. Assim como eu venci o mundo, você irá vencer também. Porque o Senhor Jeová me ajuda. É Ele que te ajuda. Pelo que não me confundo, por isso pus o meu rosto como um seixo, e sei que não serei confundido. Seu rosto é como uma pedra, pode bater, pode te zombar, mas você não vai olhar para a esquerda nem para a direita, porque você não será confundido. Você é filho de Deus. Perto está quem me justifica. Quem te justifica é Deus. A última palavra é de Deus na sua vida. Quem contenderá comigo? Quem vai contender com você e vai ganhar essa peleja? É Deus que luta as suas lutas e que dá as suas vitórias. Acalma teu coração. Compareçamos juntamente. Quem é meu adversário?
chega-se para mim. Pode vir. Quem me justifica é Deus. Quer guerrear comigo? Você vai bater de frente com a rocha, com Jesus Cristo e o seu Espírito que está na terra, que me guia e que me dirige. É assim que você tem que falar. Eis que o Senhor Jeová me ajuda. Novamente ele fala: quem há que me condene? Quem vai te condenar? Se alguém tiver que te condenar, será Deus. Nunca se esqueça disso. Palavras entram pelo ouvido, saem pelo outro. Palavra de ímpio, não ligue não. É Deus que guerreia as suas lutas, as suas vitórias. Eis que todos eles, como vestes, se envelhecerão, e a traça os comerá. Esse é o destino do ímpio. Mas nós temos que orar para que Cristo Jesus se achegue a eles como se achegou a nós. Que o Espírito Santo traga-os para a presença de Cristo Jesus. Quem há entre vós que tema ao Senhor e ouça a voz do seu servo? Quando andar em trevas e não tiver luz nenhuma, confie no nome do Senhor e firme-se sobre o seu Deus. Quando você não tiver luz nenhuma, quando você estiver numa situação difícil da sua vida, clame a Deus e Cristo Jesus te exaltará. O Espírito Santo te resgatará da mão do inimigo e levará ao reino. Você será luz, você será próspero, porque você caminhará no reino ao qual o rei chama-se Jesus Cristo. E nós estamos no seu domínio. Você será embaixador de Cristo na terra e as bênçãos estarão sobre você, ao qual Cristo Jesus conquistou no Calvário e para a nossa redenção. Nunca se esqueça disso. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Jesus o abençoe. Thank you.